Tá na hora de virar herói! Tum, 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 tum. A história começou com um relógio esquisito. Grudou no pulso dele vindo lá do infinito. E agora tem poderes e com eles mais bonito é o Crazy 10. Crazy 10! Então bora lá, rapaziada, que hoje eu vou mostrar pra vocês o update da melhor addon de Ben 10. Sim, muitas pessoas consideram essa a melhor addon do Ben 10. Bom, eu posso dizer que eu também sou uma delas, porque pra mim toda addon de Ben 10 é a melhor addon de Ben 10, né? Mas enfim, a gente estamos aqui na... Nossa, eu ia falar Anime Zip, mano. Você acredita? Mano, porque a Anime Zip é muito louca. É, né, mano, eu tô com saudade da Anime Zip. Mas estamos no Ben 10 Zip, no Omni R, no caso, né, mano? Mano, deve ser da hora, hein? Eu quero ver. Ó, bom, rapaziada, pra quem não conhece essa addon, eu já fiz vários e vários vídeos. Então, eu não sei se vocês sabem de... Ixi, esse cara aqui tá errado. Mas eu não sei se vocês sabem disso, mas aqui tem um modo história onde você consegue falar com o Ben, né? Que ele vai falar que é desbloquear o controle mestre. Tem aqui o Ben de Alien Force, que, bom, está tudo pronto, então... Na real, ele falou que não tem nada pronto e que me paga o Sr. Sorvete. E também tem o Ben 23, que te dá a missão do Albido, se eu não me engano. Deixa eu falar com ele, só pra ver se é a missão... É, a missão do Albido. Só que eu não vou fazer a missão do Albido, porque eu já fiz um vídeo zerando essa addon. Então, caso você queira assistir, vou estar deixando o cardzinho passando agora. Hoje eu quero fazer diferente. Assim, Raijinx, lançou um update especial do Omnitrix Prototipo. Protótipo, né? Porque se eu não falar protótipo, o dono da addon vai me xingar, mano. Então, só do padrão, então. Assim, rapaziada, se você se transformar no Massa Cinzenta... E se liga, mano, eu não canso de ver, mano, a transformação do Massa Cinzenta é minha favorita, cara. É muito bonitinho o jeito que ele se transforma. Aê, ó, virei o cara de sapo. Ele consegue ver um negócio pra desbloquear o controle mestre. A skill 2, você desbloqueia o controle mestre. Mas eu não lembro o código do controle mestre, então eu vou dar uma function, que no caso é function M control. Usando essa function, você libera o controle mestre. E agora com o controle mestre, você pode se transformar até nos novos aliens que lançou, que já eu vou mostrar. E nesse update aqui, Rajinx, teve skills novas, mano. Tipo, muitas e muitas skills novas. Bom, chegou esse daqui, ó, que no caso são raids. Eu acho que seria perfeito a gente tá testando as novas skills fazendo raid. O que, que você acha? Pode ser, mano. Ó, já vou invocar aqui, ó. Eita, invoquei. Aí, ó, já veio aqui os robozinhos. Nossa, os robôs tá tudo lá embaixo. Calma aí que eles vão subir. Eu vou me transformar, mano, no quatro braços, cara. Toma. Meu Deus, tá. E eu vou transformar, mano, no diamante, velho. Imita o diamante aí, Rajinx. Imita o diamante aí. Eu não leio quando imito o diamante. Ah, mano. Quando eu virar o diamante, eu imito o diamante. Aí, galera, ó. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Tem a skill normal. Só que quando você pula e usa a mesma skill, muda, tá ligado? Deixa carregar que eu já mostro, ó. Toma, ó. Toma. Caraca, mano. Essa addon é muito irada, cara. Tipo, é muito irada. Beleza, derrotamos já um aqui. Cadê os outros robôs? Nossa, os robôs estão lá embaixo, ó. Vamos tentar derrubar. Ó, agora, ó. Vou pular e vou usar a skill. Viu, galera? É meio que diferente. Depois, dá pra ver melhor com cipó selvagem, com lobis bem e etc. Eu quero tentar só derrotar aqui esses bichos da raid, só pra ver os próximos bosses, mano. Ou os próximos monstros aqui, ó. Derrotei aqui. Vou derrotar mais um robô. Eu tô derrotando aqui de cima, mano. Beleza. Falta só um, eu acho, aqui, Rajinx. Que no caso... Aqui falta dois, mano. Falta dois? Derrota esses dois aí que eu vou derrotar os daqui de baixo. Que no caso falta só esse. Toma. Beleza, derrotei. E agora... Agora a única coisa que eu não sei, pra vir o nível 2 da raid, tem que clicar de novo, Rip? Tá bugadinho ainda. Ó, o dono da addon falou que tá bugadinho, galera, mas logo, logo ele vai arrumar isso daí pra vocês e pra mim também, que eu quero jogar. Já que tá bugadinho, Rajinx, fazer o clássicozão, né? PVPzinho, mano? PVPzinho. Tá aqui, ó. Quem fazer 3 pontos primeiro é o grande vencedor, cara. Pô, antes deixa eu só tirar o spawn de mobs aqui, ó, que aí esses bichos não atrapalham nós aqui, não. Perfeito, Rajinx. Não tem mais nenhum mob pra atrapalhar o nosso PVP. E, cara, ó, galera, pra vocês, depois que vocês liberam o controle mestre, se vocês ficar apertando aqui o shift, que no caso é o que vai mudando ali os aliens, não vai aparecer os novos aliens, ó. Vai até o aquático e fica desligado. Pra aparecer, você tem que se transformar em algum alien primeiro, que nem eu me transformei aqui no chama. Aí depois que você se transforma aqui, ó, você ganha esse menuzinho aqui. E nesse menu tem todos os aliens, que nem, ó, depois tem o bala de canhão, o chocante, o cipó selvagem, o lobisbem, iguana ártica e também o gax. Cara, como eu quero testar os novos, eu vou de lobisbem, mano. Mano, eu tô querendo testar um. Não sei se ele tá funcionando, porque
porque você disse que tava bugado na última, mano. Mas eu quero ver o chocante. Ai, cara. O chocante é da hora. É, raio, chocante. Você gosta disso daí, né? Mano, olha como tá tremendo da hora, mano. Meu Deus, velho. Cara, você acredita que o chocante é um dos animes que eu acho mais, tipo, blé do Ben 10, mano? Ah, da levezinho? É, eu não curto muito o chocante, não. Tipo, não que eu não gosto. Todos os aliens do Ben 10 eu gosto. Não tem nenhum que eu falar, eu não gosto desse. Mas um chocante é um dos que eu menos gosto, entendeu? Mano, tipo, eu só peguei ele aqui porque é o único de raio que tem, tá ligado? Então eu queria testar, né? Então demorou, mano, raio. Quando você falar já, o PVP vai estar comendo solto, será? Tranquilo e já, mano. Já toma aí. Então, toma aqui, ó. Caraca, o grito do Lobisbem. Você vai tomar... Vem. Ai. Meu Deus, acho que eu te levei pra algum lugar. Não me levou, não. Eu tô aqui. Não, eu tô voando. Você tá voando? Meu Deus, como que para? Volta pra cá, Nick. Volta pra cá. Não sei como parar. Tivemos alguns erros técnicos, né? Porque esse poder não tá funcionando. Mas, bom, Radik, você lembra que eu usei o poder lá, né? E agora, ó, se eu pular e usar de novo, muda o poder, você viu? Caraca, e esse aqui? Nossa, calma aí. Toma um electric laser ainda. Ó, toma aqui. Toma. Nossa, mano. Você ir de perto, então? É, eu tô tentando ir de perto, cara. Só que o, o Lobisbem aqui... Toma. Eu tô tirando dano? Toma. Tô dando dano. O quê? Mano, eu tava com 20 de vida do nada, eu fiquei com zero. Ah, mano, é o Lobisbem, né, mano? Lobisbem 1-0 pro Mano Crazy. E aí, carinha que mora logo ali, como vai ser? Mano, é a primeira só. Ó, agora eu vou tentar testar. Mano, eu vou de Iguana Ártica, cara. Eu vou de Iguana Ártica. Esse aqui é um dos aliens que eu gosto e desgosto. É um do mesmo. Tipo, eu gosto, mas eu não gosto tanto, tá ligado? Mas eu gosto mais do que o chocante, cara. Cara, eu vou te falar, eu não lembro se ele já tem, então eu quero testar o bala de canhão. Quando a gente testou o bala de canhão, ele não tinha skill. Ele tá com skill agora? Não, zero skill também. Então não pegar outro. Não, ele pode jogar com ele. Ele é da hora, mano. Não, se não, quiser. Tem uma que eu quero testar também, mano. Ah, eu se posso selvagem. É da hora, hein, mano. Bom, quando você falar já, o PV tá valendo. Eu quero testar essas skills, hein? Mano, então já toma aí. Nossa, olha aqui, cara sujo. Então toma. Beleza. Eu acho que eu errei. Você deixou com zoom. Tá, te deixei com zoom. Agora toma. Nossa, caraca, moleque. Tá tudo branco. É, filho. Eu tô te congelando. Agora vai vir aqui. Toma aí. Nossa. Ô, você me prendeu, cara. Você me prendeu, cara. Opa. Agora eu vou combar, né? Toma. Tá, ó o gelo. Ó o gelo. Caraca, que da hora, mané. Eu não tô conseguindo ver nada, mano. É, filho, você vai ficar aí no gelo, ó. Toma. Caraca, tá tudo água aqui. Toma. Ih, o gelo vai se desfazendo, galera. Nossa. Quebrar, hein. Toma, eu vou ficar só te atacando daí, filho. Toma. Ah, então é assim, então. Lógico que é assim. Toma aí, parceirão. Eu já tomo isso aqui. Nossa. Ô, pior que você é forte, hein. Beleza. Caraca, eu errei, toma, mano. Aí. Vem cá. Vai tomar. Ai. Cara, eu acho que essa daqui não vai dar pra mim, não. Eu tô preso. Caraca, que olha. Isso? Que isso? Oxi, uma planta tá me comendo aqui, cara. Caraca, é um combo que eu posso ficar parado. Paro, velho. Caraca, que negócio roubado, mano. Pô, é que o Cipó Selvagem é muito, muito forte, mano. Mas, bom, Rajinx, 1-1, cara. Cara, deixa eu pegar meu ponto aqui, né, mano? Pega aí seu ponto. Deixa eu pegar meu pontinho e primeiro ponto do Rajinx, mano. Cara, agora, já que você foi com o Cipó Selvagem, eu vou com o que não tem skill, mas eu quero testar. O Gax, moleque. Olha mano, o Gax, ele, moleque. Né? Vai de bala de canhão? Tô demorando, então. Ó, 1, 2, 3, valendo. É. E você vai derrotando, quebrando o chão. Toma, você toma muito dano do Gax? Ah, você dá um daninho. Toma. Nossa senhora. Caraca, molecote. Eu tô dando só de bater na... Na mão? Cara, não, só de bater na bola. Tenta aí. Pera aí. Dá dano. Toma. Vai. É o Gax, né? Não tem como. É o Gax. O Gax é muito zica. Eu virei o XLR8, cara. Que da hora. Ó, o da hora do XLR8, galera, ó. Se liga. Ele coloca o capacete pra correr, mano. Isso é muito da hora. Mas sabe o que é mais da hora, Rajinx? Que agora está 2-1 pro Mano Crazy, mano. Você sabe que porque o XL8 coloca capacete, né? Por quê? Pra entrar físico no olho, mano. É sério? Não. Ah, mano. Galera, nunca acredita no Rajinx que ele é mentiroso compulsivo, tá? Bom, essa pode ser a última. E eu vou virar um bicho só pra imitar ele, você fica vendo. Gostou da minha imitação do besta? Eu achei muito ruim, mas eu tô de Lobisbem. Ô, Lobisbem versus besta, hein? Aqui é PVP, cara. Eu só não enxergo direito, mas vamos aí então. Você já tá me batendo aqui, ô seu sujo? Oi, ele é sujo, eu não tô enxergando. Toma! Tomou, seu bobo. Cadê você? Eu não tô te vendo, cara. Aqui? Toma. Nossa, que da hora. Ó o besta, moleque. Tá, você vai dando. Você é louco, o besta é muito louco. Gritei aí, pula e toma. Ó lá, quando você pula, galera, a skill muda, mano. Que da hora, velho. Calma aí. E toma. Calma. Cadê você? Eu não tô te vendo, meu rei. Se eu te conseguir te ver. Ai, caraca, eu tô tentando usar aquela skill de pular, mano. Eu tô tentando te ver. Toma. Ai. Cara, o único ruim do besta é que o besta não enxerga, galera, mas eu gosto muito do besta e ele é bem forte, mano. Muitas pessoas subestimam o besta e o besta é muito forte. Acertei. Essa de não enxergar realmente, realmente bom. Eu não vou falar, não é benefício, como se fala, é muita desvantagem, né, ô Rajinx? Mano, é como eu disse, eu já disse uma vez, o besta, ele é bom pensando assim no universo, porque ele tem o cheirinho, né? Aqui não dá pra sentir cheiro no Minecraft. É verdade.
verdade, né? E ainda bem, porque senão eu ia sentir o fedor do Rajix de longe, mano. Sai fora, mano. Bom, Rajix, chegamos na rodada final. Quem venceu é o grande vencedor. Isso é óbvio. Mas sabe o que vence de verdade? O quê, mano? Os inscritos se deixar o like. Então, se você tá assistindo o vídeo até agora e não deixou o like, deixa o like e se inscreva no canal. E lembrando que o criador da Addon e o canal do Rajix vai estar no comentário fixado. Eu quero ver geral passando lá, hein? Bom, Rajix, já que é a última rodada, eu vou pegar o meu alien favorito. Não, eu ia pegar meu favorito, mas eu vou de insectoide. Ó, eu vou fazer uma coisinha antes, mano. Ó, quem não deixar o like, esse lobo vai aparecer na cama à noite, hein, mano? Ixi, eu não quero que esse lobo apareça na minha cama, não, mano. É, então, tem que deixar o like, então. É, fi. Na real, eu acho que eu não vou de insectoide, não, mano. Acho que eu vou realmente com o meu favorito, velho. Eu vou com ele. Diamante! Ai, cara, você sabe que o diamante tem que... Não posso pegar leve, né, mano? Guide Gax? Ai, ai, ai. Ah, não, mas o diamante já desceu a porrada. Deu o couro no Vilgax, hein, Alien Force? Cara, eu já não vou não. Acabei de perceber. O quê? A câmera que tem que ficar com o Vilgax é muito ruim. Não, mano. É difícil, mas dá muito dano. Me dá um tapa só pra você ver. Toma. Ih, se bem que... Diamante é resistente, hein? Diamante é resistente. Eu vou de quatro braços, mano. Tá, agora é PVP. Agora é PVP. Bom, Rajix, quando você falar já, vai estar valendo aí o nosso último PVP. Ô, seu sujo. Gostando. Ô, seu sujo. Toma. Cara, porque eu não tava acertando, velho. Toma. Cadê você? Acertei. Nossa. Vem. Tá, calma. Eu tô com medo de destruir o placar. Ah, agora não precisa mais. É a última rodada. Pode destruir o placar, fi. Cadê você? Toma. Nossa, pior que o quatro braços, mano. A maioria dos poderes me estuna. Toma. Você tá com quanto de vida aí, Rajix? Isso aí, estuna. Tô com 18, mano. Tá com 18? Eu também tô com 18, rei. Ai, tomou. Tá estunado, agora vai apanhar. Nossa, calma. Beleza. Toma. Nossa senhora, que dano, velho. Caraca, moleque. Esse daí é dano. Sai de perto de mim. E aí, você tá com quanto de vida, Rajix? 21? É. Caraca, eu tô com 18, mano. Pô, aqui, galera, é a batalha disputada. Eu acho que a batalha mais equilibrada aqui dessa Addon é diamante e quatro braços, mano. Sendo bem sincero. Toma. Eu não acho, não. Eu tô achando que eu tô ganhando demais. Você tá mentindo, né? 21 de vida, você é muito mentiroso, cara. 21 de vida? Eu tô com 21 de... Mas o limite é 20, mano. É que o quatro braços tem mais um, bom. Mano, eu quero conferir isso daí. Vem aqui. Toma. Não. Mentiroso. Galera, eu falo que o Rajix é mentiroso compulsivo, galera. E o ponto vencedor é do Crazy 1007. Mas assim, ô Rajix, eu quero fazer algo divertido, mano. Tem vários outros Omnitrix aqui, ó. Se você entrar no criativo, você consegue ver vários outros Omnitrix. E também tem os poderes da Gwen, que eu não vou mostrar, mas ó, tem os poderes da Gwen. Tem também os poderes do Kevin 11. Mas vamos fazer assim, pega um Omnitrix aí diferente. Vamos fazer essa última rodada valendo 3 pontos. Mano, eu tô pegando aqui, ó. Tem que remover primeiro o Omnitrix, tá? Sim, eu já removi e já usei o Omnitrix que eu quero ver, mano. Ó, vou remover aqui. Ah, você pegou o mesmo que o meu. Removi e vou colocar aqui o de Alien Force. Bom, pelo menos vai ser legal nós dois jogando com o Omnitrix de Alien Force, né, velho? Eu não tava no vídeo, então eu queria ver agora. Com qual você vai? Nossa, tá, eu vou... Paralelepípedo! Ainda não tenho friagem, cara. Então, diamante cristalizado. Eu vou de fogo, fato. O paralelepípedo já tá com skill? Só uma, mano. Só uma? Nossa, que isso? Que isso, moleque? Infinito. Caraca, mano. É muito dano. Deixa eu virar o Vernomossauro. Será que o Vernomossauro aguenta isso? Até eu parar de clicar, mano. Literalmente, até eu parar de clicar. Ó, o Vernomossauro, deixa eu ver. Usa esse poder aí. Vou até ficar gigante. Será que o Vernomossauro não aguenta? Caraca. Mano, eu quero fazer um teste. Continua aí. Barra. Calma aí. Peraí. Ó. Barra Function Alien X. Mano, virei um Alien X gigante. Calma aí. Usa esse do Alien X. Calma aí. Não, é o Alien X, aguenta. É o Alien X. Ah, dano? Não. O Alien X é bizarro. É, mas é que o Alien X é bizarro. Vamos lutar aí, Rajix? Vamos lutar aí? Toma. Nossa, ele é o teu Alien X! Não, você não virou Alien, não. Você parou de ser o Alien X. Ah, parei? Vem, vamos aí, ó. Fica aí com o cromático aí, toma. Você não quer ir com mano, o cromático? O cromático é muito OP, mano. Não, o cromático é. Você não quer ir com o cromático? Eu vou de Alien X. Não, vou trocar aqui. Então demorou, vou deixar de ser o Alien X aqui. Ô, Rajix, pra ficar equilibrado, então vamos tirar o Alien X e o cromático? Vamos, mas eu queria fazer uma pergunta pro Hippie antes, mano. Pode fazer, faz aí, ó. Ô, Hippie, no recalibrado já tem controle mestre ou ainda não? Você ouviu, né? Ainda não. Então a gente vai ter que usar aqui, ó, uma vez e acabou já, hein? É, uma vez e acabou, tem um diamante cristalizado. Eu vou com mesmo, eu vou de fogo, fato. Eu vou ver qual é a stance, porque eu peguei o cromático, né, mano? Não, você pode ir de cromático, só que só não usa skill, pode ser? Eu vou de diamante cristalizado. Ai, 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 esse diamante aí, mano, ele é muito louco. Ah, não, ele não tem skill. É, não tem skill, mano, vai ter que ser na porrada, não tem skill. Ah.
Você não tem escrito aí? Não. Ah, então vou de cromático, porque eu esperado mesmo. É, vai. Um, dois, três, valendo. Toma, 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 toma. Nossa, eu dou muito dano? Né? Eu dou muito dano? Mano, tá. Você dá bastante, é que eu já tô com... Nossa, beleza. Eu tô com 13 de vida. Ai, ai. Você é muito forte. Quanto de vida você tá, Radix? 80. Mentira, mano. 80 de vida, mano. Nossa, você inventa isso, velho. Beleza? Eu tô com 10, que você tá fugindo aí, seu pilantrinha? Eu tô com 7. Mano, eu vou te dar uma dica. Nunca dê as costas pra um adversário no PVP. Às vezes você pode virar e virar a partida, mas se você dá as costas, eu te acerto nas costas e você não reage, pô. Ai, beleza? Ai. Toma! É. Crazy só se confirmou como o maior campeão, né, mano? Porque, bom, é isso. Esse foi o vídeo de hoje. Como eu falei, tudo aí no comentário fixado. E dá o recado final aí, Rajinks. Mano, eu deixei.